Caralho, o maluco é brabo. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Acertou, miserável. Errou feio, errou rude. Uma dádiva dos ninjas. Você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burro. Morre, porra! Mas que porra é essa? Burro, dá zero pra ele. Essa merda aí, porra. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim!